Áustria, sondagens à boca das urnas dão menos de meio ponto percentual de diferença entre os dois candidatos à presidência. Afeganistão confirma morte do líder dos Talibã em ataque norte-americano, um gesto em defesa do processo de paz, segundo Washington. Áustria, tiroteio em concerto durante a madrugada faz 2 mortos e 11 feridos. Em busca das caixas negras do avião da Egyptair, 3 dias após o incidente, todas as possibilidades se mantêm aberto. Comédia alemã premiada por críticos internacionais no Festival de Cannes, nas palmas da imprensa antes da Palma de Ouro esta noite. Resultados preliminares nas eleições presidenciais austríacas dão uma ligeira vantagem ao candidato da extrema-direita, Norbert Hofer. Projeções divulgadas pela televisão pública dão menos de meio ponto percentual de diferença entre os dois candidatos. A projeção, contudo...